E aí pessoal, o vídeo de hoje é um unboxing. Olha que unboxing legal, hein? É uma HQ que eu tava procurando aí já tem uns dias. E aí, aqueles caras daquela loja que ninguém ousa falar o nome, que eles compram um lote a mais, seguram o lote, e quando a HQ fica meio esgotada, eles põem a R$ 300, R$ 200, R$ 700. Então, eles estavam cobrando uma HQ. Essa daqui é Império dos Mortos. Lá eles estão cobrando preço de capa, ok? Tá? E aí aqui, esta HQ. Tava por R$ 200. Só que todo mundo esquece de procurar na editora. Veio aqui, ó. Da própria Panini, comprei no site da Panini, tá? E eu paguei exatamente por ela. Vamos ver se o foco aqui ajuda, né? R$ 14,90. Então é isso, só uma dicasinha. Antes de pagar o que os mercenários livres querem, ou o que essa lojinha Mequetrefe de São Paulo pede, tá aí, ó. Veio direitinho da Panini e recebi em 2 dias. Fica a dica aí, dá uma olhadinha para ver se não tá no estoque da Panini, falou? É isso aí, galera. Até a próxima.